Galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Gusto. Estou trazendo mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Estou trazendo um vídeo de Critical Ops. E galera, tô aqui pra jogar desarme, né, fi? Desarme boreal. Vamos ver aqui, mano. Se tem aqui, ó. Tem, galera, já vamos entrar aqui, mano. E galera, quem gosta dos meus vídeos aí, se inscreve no canal aí, mano. E deixa o like aí pra tá ajudando, beleza? Galera, enquanto eu entrar aqui, eu volto com vocês. Voltei aqui, galera, já estamos aqui no mapa. Tem uns caras bem pro aqui, fi. Nós é noob, então nós já tá entrando aqui, tá ligado? Ó, salve aí pra galera que tá na sala, fi. Alice, salve pra Alice aí. Meliodas, Meliodas, acho que é assim que, né? Os caras inventam os nomes aqui, mano. Mas salve pra todo mundo que tá na sala aí. Oi? Meliodas. Oi? É só o pode? Ai. É uma. Eu falo, é uma mina, tá vendo? Por quê? Se o monte um herói forte. Tinha que ser ardinho que pega fora a bosta. Galera, o Eric tá jogando. Quem quiser aí, o nick dele vai estar na descrição. Galera, eu vou fingir que eu sou noob aqui por alguns segundos, tá? Ai, matei, mas levei uma não sei da onde, fi. Nossa, da onde que eu levei essa, mano? Coalition wins. Costa? Ah, foi costa, galera. Ah. Nossa, mano, lindo. Você viu a nova canção que entrou? Lilian. Ela é. Você tem que ver. Tipo, ela começa com um bicho, saca? Com uma pedra infinita, tipo uma pedra infinita, sabe? Aí ela bate, vira um infinito. Ela bate, vira outro. Aí quanto mais ela bate, vira uma pedra mais poderosa. Ah! Oi, isso aí é o quê? Aí eu falo assim, ah, deve ser bom, deve ser ruim, né? Porque pela cara parece que ela bate. Forte. Mais que minha vida. Aqui, galera, acabou aqui. Vamos ver se vamos entrar de novo aí, mano. Vou pegar minhas cartas. Ah, então, né, velho? Eu não entendo, não. É tipo as quadrinhas, gente. Galera, o nick dele vai estar nos comentários aqui. Quem joga mob, Legend. Ah, eu não sei falar, falei isso. Mobile. Deixa eu dar uma arrumada aqui, que tá muito travado, tá travando demais, hein? Personalizado, baixo, não, muito baixo também não. Aplicar, beleza. Show, beleza, deixa eu comprar errado, mas não tem problema, não. Nossa, não era pra eu ter comprado essa. Ô pai. Alice. Mano, eu tô muito lagado. Eu tô muito lagado. Eu não sei se é o gravador aqui do celular, mano. Ou é o Critical. Ou é o Sever. Bomb has been planted. Foi plantada lá no. Lá no ar. Bomb has been planted on A. Ih, mas só tem um. Dois versus. Só tá bom. Só se o cara mata. Vou cuidar dele. Bomb has been defused. Ixi, tô muito lagado, mano. Tô muito, muito lagado. Nossa, tô ruim de dano. Você tá de quê? De tanque? Me citar? Ah. É assim que é. É o novo? Se for o novo, eu não conheço, não. Sabe um lá que ele puxa? Mas ah, não é o tá. Cordão, não, não é o cordão. Não? Ah, não sei. Então não sei não. Mano, sou. Eu tô muito lagado. Doente. Eu tô
muito lagado, galera. Ele tá praticamente morto. Áudio. Que isso. Nossa, deixa eu colocar o áudio. Ele não pode isso, não? Eu não sei o que tá acontecendo, não, galera. Não sei mesmo, velho. Porque tá muito lagado. Qualidade. Maçã, pá, textura baixa. Como deixa eu colocar a textura baixa. Você estuda. Aí, ó. Vixe, eu vou ter que ir de pistola. Comprei o negócio. Não, galera, no próximo vídeo eu vou arrumar. Que não dá. Vai pegar a costa, galera. Oi. Meu negócio aqui. Pra acender a fogueira, viu, galera? Estranho, não, fi. Você vai saber que vocês estranhem. Mano, eu tô muito lagado. Deixa eu falar pros caras aqui. Olha lá. Até pra ativar o chat, eu tô lagado. Lag demais. Lag demais. Ah, para de cantar isso aí, aqui. Toma juízo, fi. Ô, oh, vou arrumar esse problema do gravador, galera. Okay. Nem precisa agachar, mas agachei do mesmo jeito. É muito ruim jogar de Ministar nesse modo. Ministar? Ministar. Ah, Eric, eu não conheço esse jogo que vocês falam. Ô, oh, acertou três tiros. Salve pra todo mundo que tá na sala aí, que tá entrando nos 90. 20 matador. Ai. 0, 12. Acabando a bateria já, fi. Ah, morreu? Vai, sai, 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 sai. Nossa, não, tomei, como assim? Costa, mano. Nossa senhora. É muito chato. Costa? Ou é... Ah, que falar aqui. Costa? Eu sou forte. Tô chegando. Reach wins. Ah, vai tomar assim. Tem meio que poder. Nossa, é só eu sozinho. Nossa, lá eu tô muito lagado. Não dá assim não, mano. Costa, mano. Nossa, cara, pegou ainda. Nossa, dá pra comprar esses... Não acabou nenhum aí de mata. Não, eu acho que é o gravador hoje que eu tô jogando, tá ligado? Assim, sabe? Normal. Nossa, ai, ai, corre, corre, corre. Aí vou tomar. Ah lá, tomei. Nossa senhora, não dá. Galera, ó, eu vou finalizar esse vídeo aqui por aqui. No próximo vídeo eu vou arrumar mais uma ferramenta aí. E... O quê? Reach wins. Galera, ó, quem gosta dos meus vídeos, deixa o like. E falou, galera.